Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha só o que vai mais outro vídeo. Eu aqui neste mato com o meu gato Luca. Ele olha que já tá, gente. Vai do céu. Eu vou ir lá tentar pegar ele, gente. Não, pegar não. Ele tá muito nessa pacote. Olha a carinha dele, né? Gente, deixa o like, Martim. Gente, ele foge. Ai, tem um pedacinho dessa. Gente, olha a carinha dele dirigindo isso aqui não, né? Ó. Gente, onde que ele foi? Bora lá, bora lá, bora lá. Gente, aqui. Minha gente, aqui tem muitos pedaços de pau. Acho que não vai dar pra entrar aqui, não. Ai, ai. Meu Deus do céu. Ai, gente, que susto! Ah! Sai, deixa eu pegar. Não, vou não. Eu vou ver aqui. Gente, olha ele lá. Bora, gente, ir para a bora para frente, por ver se ele sabe. Olha a cara dele lá, gente. Gente, agora vamos para a frente. Frente bonitinho. E ele não veio. Vamos voltar para ver se ele vai vir. Não. Gente, olha a cara dele. Achei que ele é muito rápido. Gente. Ó, gente, deixa eu falar uma dica pra vocês. Se vocês verem esse gato ali, e quando vocês olharem para esse lado, ele já vai estar aqui, gente. Ei, deitou ali, salgado. Vem cá. Vou para um lugar que não tem esse negocinho. Tem muito mais aqui, gente. Vocês vão ver. Então, gente, isso foi o vídeo. Gente, eu vou ficar aqui mais um pouquinho. Gente. Olha a carinha dele. Então, gente, isso foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa like, tchau, fui, beijo, sejam inscritos para não perderem nenhum vídeo, tchau, beijo do like para vocês.